Olá, minhas historinhas, tudo bem com vocês? Então, nesse no vídeo de hoje, acompanhe comigo comendo hambúrguer pela primeira vez. Pela primeira vez comendo hambúrguer, batatinha e veio também coxinha, mas coxinha não precisa não, coxinha nós lascamos. Mas antes, gente, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações para você não perder mais nenhum vídeo como esse. Então, bora pro vídeo. Olha, gente, que hambúrguer perfeito. Vou pegar aqui a mão. Parece meio que hambúrguer americano, só que é bem diferente. Vou comer. Vamos lá. Vocês? Então, uma delícia. Não tem pacote. Nossa, tá uma delícia. Tá uma delícia. Eu descobri que vem bacon. É bacon. É bacon. Não sei se é bacon. Já viu? Mano. Batatinha da prova, menos hambúrguer. Nunca provei hambúrguer na minha vida. Tim. Tô tomando soda. Coxinha, vou provar. Mano, tá uma delícia. Tá muito bom. Muito bom. Mano, muito bom. Mas antes, gente, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações para você não perder mais nenhum vídeo como esse. Agora, um beijo e tchau! Bom final de semana!